Deixa que eu falo, tudo bem, galera? De volta aqui no canal e o Grêmio barra o técnico Renato vai precisar mudar a zaga. O Jeromel sentiu um desconforto, lesão muscular de grau 1, provavelmente, mas mesmo com desconforto fica fora o Jeromel, e aí sai o Jeromel, entra o Rodrigo Eli e eu já vou começar a rezar. Mas vamos falar disso depois da vinheta. Esse vídeo para Zapay, o mês de março é aquele mês que é definitivo, decisivo, para que tu regularize o teu IPVA 2024 no Rio Grande do Sul. Ó, vai aqui na descrição do vídeo, clica nesse link, aí tu vai baixar gratuitamente o aplicativo da Zapay. Quando tu chamar a equipe da Zapay ali, falar online com eles, já diz o seguinte, ó, quero parcelar minha negociação toda no meu cartão de crédito, tu consegue até 12 vezes do cartão de crédito. E aí tu faz o seguinte, usa o cupom BAGÉ20. Usando o cupom BAGÉ20, tu vai ganhar mais 20% de desconto na negociação, inclusive abatendo as tuas taxas de cartão de crédito. Não perde tempo. Descrição do vídeo, clica no link e baixa gratuitamente o aplicativo da Zapay. Bom, o repórter Caliel Dornelles, lá da Rádio Bandeirantes, ele tem uma informação, e o Caliel é muito bem informado, de que o Jeromel sentiu um desconforto. E principalmente sendo o Jeromel aquele jogador que vem tendo praticamente um período de descanso, né? Dificilmente ele consegue fazer partidas em sequência. Inclusive, no final de semana passado, quando ele acabou jogando contra o Caxias, foi o primeiro jogo que ele fez fora de Porto Alegre. Aliás, fora da arena, né? Porque mesmo no jogo em Porto Alegre, no Grenal, ele ficou no banco e acabou não entrando. Bom, o Jeromel tem um desconforto. Esse desconforto pode ser um indício de uma lesão muscular, mas tendo desconforto o Jeromel, naturalmente ele já não vai para o jogo. E claro que a gente está falando de um sistema defensivo que, para mim, mas eu sei, vocês estão dizendo aí no outro lado da tela, Bagé, não é tu, porque tu não é o técnico do Grêmio. Eu sei, mas para mim o jogador seria o Gustavo Martins. Esta pancada que o Gustavo Martins levou no pé, a gente sabe que, na verdade, é um período em que a direção do Grêmio está negociando com o Gustavo Martins e com seu staff. A direção do Grêmio já fez uma proposta, a parte do jogador considerou uma proposta baixa, aquém daquilo que se imaginava, fizeram uma contraproposta e o Grêmio ainda não respondeu. Enquanto não aparar essas arestas e não prorrogar o contrato do Gustavo Martins, ele não vai para o jogo. Bom, mas ele seria o jogador, para mim, na ausência do Jeromel ou na ausência do Kahneman. Aliás, a ausência de qualquer um dos dois ou dos dois, ele tem que jogar. Porque, para mim, na minha opinião, ele é o melhor zagueiro do Grêmio depois de Jeromel e Kahneman. Ele tem velocidade, ele tem colocação, ele tem antecipação. Ah, mas ele erra. Pois é, mas vamos considerar que ele é garoto e que ele não tem sequência de jogos. Ele também ainda está se habituando, ele está nesse período ainda de transição ao grupo profissional. Mas não adianta a gente falar do Gustavo Martins, porque quem vai jogar é o Rodrigo Eli. O Renato, ele já deixou muito claro que ele conta com o Rodrigo Eli, principalmente pela imposição física. No próximo no próprio clássico Grenal, que eu citei agora há pouco, que não jogou o Jeromel, o Rodrigo Eli entrou e o Renato explicou isso no pós-jogo na entrevista, justamente para tentar conter o ímpeto das arrancadas da força física que tinha o atacante do Inter, o Ener Valencia. Que o Kahneman, mesmo em campo, já tinha tido um problema no Grenal anterior. Então, nesse momento, não adianta eu torcer pelo Gustavo Martins, porque quem vai jogar é o Rodrigo Eli. Eu sei que o Caxias vai ter que abrir espaço, vai dar espaço, e o Grêmio pode se valer muito disso, porque o jogo de amanhã, na terça-feira, tem principalmente um Grêmio que ainda tem uma vantagem. O jogo começa 0-0, então quando rolar a bola no apito inicial do Jean-Pierre Gonçalves de Lima, naturalmente, ali, naquele momento, o Grêmio estará classificado. Agora, eu fico com frio na espinha, toda vez que eu não tenho o Jeromel e principalmente quando eu tenho o Rodrigo Eli. Eu fui daqueles caras que fui um entusiasta quando se anunciou a contratação do Rodrigo Eli, comemorei, pô, jogador forjado no Milan, né, fez base no Grêmio, mas foi para a Itália, profissionalizado no Milan, depois rodou por outros países da Europa, sempre jogando em alto nível, mas no Grêmio ele não aconteceu ainda. Então, num jogo decisivo, em que todo o cuidado é pouco, é uma pena a gente não ter Jeromel. Mas isso de novo liga o alerta da necessidade que o Grêmio tem de contratar zagueiros. E se não vai usar o Gustavo Martins, não é nenhum zagueiro que vai ter que contratar. Vai ter que contratar dois. Porque na ausência do Jeromel ou do Kahneman, é um Deus nos acuda, a gente tem que depender do Bruno Vini ou principalmente do Rodrigo Eli. Então a zaga vai mudar, não por vontade, mas por necessidade em função de um desconforto muscular sentido pelo Jeromel. Seria o Rodrigo Eli, o substituto do Jeromel, para ti que está no outro lado da tela? Deixa o teu comentário aí, te inscreve no canal, dá o like,
aperta o sininho para receber as notificações, porque eu volto a qualquer momento com mais informações do Grêmio. Até daqui a pouco!